Foi da excelência a visita, é da excelência a parceria que temos com a Câmara Municipal e deu-nos muita alegria, muito afeto e muito carinho, porque isto é um sinal de que o Sr. Presidente da Câmara está com a obra diocesana, que viu o trabalho que nós desenvolvemos na cidade do Porto e que nos quis honrar com a sua visita e que, de facto, nós estamos inteiramente agradecidos e gratos, porque penso, pelo menos nestes 13 anos que eu lidero a obra diocesana, é o primeiro Presidente da Câmara que visitou a obra. E provavelmente nos 53 anos de existência da obra, provavelmente foi o primeiro Presidente que visitou a instituição. E digo isto porque o Sr. Dr. Rui Moreira visitou toda a instituição, é uma das poucas pessoas que conhece toda a obra, são 24 espaços espalhados, então um reconhecimento ao trabalho que a obra tem vindo a desenvolver na cidade do Porto. Nós estamos colocados em espaços que são todos da Câmara Municipal, E a Câmara Municipal faz a manutenção desses espaços, que já é um papel importante. É desde a creche, o pré-escolar do ATL, a nível de infância, e a nível de terceira idade, o centro de dia, o centro de convívio e o apoio domiciliário, que neste momento é um apoio fantástico de ajuda a muitas famílias e a muitas pessoas que estão isoladas nas suas habitações. Nós podemos dizer aqui, entre crianças e idosos, eu não queria tirar um número assim, mas nestes três espaços, mais de 300 pessoas, à vontade. E que é um trabalho muito bonito que aqui se faz e muito necessário, muito importante para a vida, para a felicidade, para o equilíbrio, para a saúde, para a alegria das pessoas da nossa cidade. Depois, porque quero agradecer, na pessoa do Sr. Presidente, o trabalho extraordinário que a Câmara realiza, proporcionando estes espaços e apoiando esta obra. E depois porque se trata de uma obra da Igreja, que é muito importante a presença da Igreja desta forma do serviço aos que mais precisam. É também uma oportunidade para dizer à nossa cidade que pode confiar no trabalho que em conjunto nós procuramos realizar. E penso que espelha e revela que, juntando a responsabilidade da autarquia com a colaboração das instituições privadas e, neste caso concreto, com a Igreja, nesta obra que tem 54 anos, nós podemos dar respostas aos grandes desafios da sociedade atual, construindo um mundo melhor e fazendo desta cidade de Porto, que é a nossa cidade, uma cidade de gente feliz.